Olá pessoal, estamos aqui com mais um Bom Dia Bob Dylan, sempre agradecendo muito as visualizações, os likes, os compartilhamentos e sempre torcendo que mais gente venha curtir os nossos vídeos e mais gente conhecer um pouquinho mais da música desse genial Bob Dylan. Nós escolhemos hoje It's a Over Now Baby Blue, que foi lançado em 1965 nesse disco aqui, Bringing It All Back Home. Era a última música do álbum e nessa ocasião o Bob Dylan até então tinha por hábito deixar a última música dos álbuns alguma coisa que se referisse à despedida, ao encerramento, ao fim de algum ciclo. E como o próprio título da música diz, né, faz jus a, essa, a esse hábito de Bob Dylan, né? It's over now, baby blue, está tudo acabado agora, meu amor, está tudo acabado agora, querida, uma coisa assim. E então essa música, além de ter essa estar originalmente nesse álbum, por ser uma das mais conhecidas de Bob Dylan, há dezenas exagero meu, mas assim, é muito raro a gente encontrar uma coletânea de Bob Dylan em que não esteja esta música como uma das faixas dessas coletâneas. É uma presença constante em coletâneas. E além disso, foi gravada por muita gente mesmo, tanto no exterior como no Brasil. E merece um capítulo à parte na nossa história aqui dessa música hoje, justamente essa música em português. Muito bem. Antes, algumas considerações a respeito do que a letra fala. Quem seria a Baby Blue, né? Uma versão mais corrente diz que seria a própria Joan Baez, uma vez que havia na época essa música da época do rompimento de Bob Dylan com a Joan Baez. Uma outra hipótese, menos simplista um pouco, mais elaborada um pouco, diz que Bob Dylan estava deixando de lado alguma das coisas que ele colocou nos primeiros álbuns e estava realmente deixando um certo Bob Dylan para trás e dando início a outro. Inclusive há um dos versos finais que pode ser uma referência a isso, que ele diz: acenda outro fósforo, comece tudo de novo. Então pode ser uma referência a isso. E tem uma outra versão bastante interessante, uma outra historinha muito interessante sobre essa música, dada pelo compositor Richard Thompson, que, segundo ele, o Bob Dylan teria se inspirado numa rainha inglesa do século XVI, a rainha chamada Mary também, que foi decapitada em 1587, sob as vistas do único filho. Então, a música no comecinho fala de uma criança órfã, né, que grita qual fogueira sob o sol. E dando mais credibilidade ainda a essa versão, um tanto quanto bizarra, esta rainha Mary, ela tinha um amante que era pintor. E lá no meio da música fala assim: o pintor de mãos vazias nas tuas ruas desenha doidas geometrias nos seus lençóis. Então, isso aí numa tradução mais literal do original, né? Então, um pouquinho sobre a música no seu original. Trata disso aí. Eu estava dizendo dos tantos nomes que gravaram, né? E eu posso citar aqui entre os estrangeiros, entre os gringos, eu posso dizer aqui o Grateful Dead, o grupo Them com o Van Morrison, a Marianne Faithfull, a própria Joan Baez, The Byrds, Leon Russell, The Animals. Mas eu quero, como eu disse lá no início, dar uma atenção muito especial para as versões desta música feitas por brasileiros. E muita gente também gravou essa música. Muita gente no Brasil gravou essa música. A principal das versões, ou melhor, a principal das versões não, melhor colocando, a versão dessas duas, que tem mais gente que gravou essa música, é a versão de Caetano Veloso e Péricles Cavalcante. Eu chamo a atenção aqui para o fato de que Péricles Cavalcante não é para ser confundido com o outro Péricles, né?
eu imagino que não muita gente conheça, ele é muito menos conhecido do que merece. Péricles Cavalcante, além de fazer essa bela versão junto com Caetano, também tem belíssimas composições. Esta versão chama-se Negro Amor e acredito que é mais conhecida nas vozes da Gal, do Engenheiros e do Zé Ramalho. Acredito que sejam as mais divulgadas. A da Gal, acredito que seja a primeira de todas, lá pelos idos de 73, 74. Depois disso, a própria Gal regravou com George Drexler, numa versão que eu acho melhor do que só com ela. O Zé Ramalho, já citei, o Engenheiros, já citei, o Engenheiros numa pegada de rock, né? O Zé Ramalho, assim, mais um blues. E Zé Geraldo, que é um diliano de carteirinha, ele tem uma versão só com ele, tem uma versão com o Duofel que eu destaco entusiasticamente, e uma versão com Francis Rosa. Há uma versão também do Orlando Moraes. Bom, e tem também uma galera menos conhecida. Gente que eu confesso nomes que eu não conheço, mas que pesquisando encontrei que apresentam também arranjos dessa música de Bob Dylan e que merecem ter um registro aqui. Luiz Vicentini, Larissa Fontes Camargo, Ed Azevedo, Regina Buini, são nomes, então, brasileiros que também gravaram essa música. Eu deixei para o final o próprio Péricles Cavalcante, que fez duas versões diferentes. A gente pode encontrar uma versão acústica, bem formalzinha, e uma versão que ele registrou em álbum de estúdio, que tem uma pegada de tango, tem uma sonoridade que lembra demais Astor Piazzolla, por exemplo. Eu também destaco com muito entusiasmo que deem uma conferida nessa versão do Péricles Cavalcante, até por ser ele um dos autores de uma das versões, né? Muito, muito bacana. Lembrando que essa tem o nome de Negro Amor, essa versão de Caetano e Péricles Cavalcante. E eu não posso também deixar de fazer referência a outra versão, agora com o nome de Baby Blue, feita por esse cara fantástico, extraordinário, Celso Blues Boy, que nos deixou em 2012. Aqui esse disco extraordinário, vejam aqui, ó, quem é que está nesse disco com ele? Ninguém mais, ninguém menos que B.B. King. E tão menos conhecido do que merece também, o Celso Blues Boy. Extraordinário. B.B. King gravou com ele, meu Deus, o que dizer mais o quê? O Celso Blues Boy fez então também uma versão de It's All Over Now, Baby Blue, que ele deu o nome simplesmente de Baby Blue, tá aqui. Então é óbvio que por serem versões distintas, elas têm versos distintos. Mas é lógico que tem uma similaridade, afinal de contas, foram ambas as versões retiradas do mesmo original. Então, elas apresentam seus pontos de semelhança, mas também seus pontos em comum, as duas versões. E então, todas essas versões eu vou deixar aqui nos links, que basta vocês clicarem na descrição clicarem lá no mais em negrito, que vocês vão encontrar a lista de todas os links, né, de todas essas, de todas não, porque aqui são muitas, eu já citei quase, se bobear umas 20, mas eu vou deixar algumas sugestões aqui para vocês curtirem It's Over Now, Baby Blue, ou como Negro Amor, ou como Baby Blue mesmo. Gente, por hoje é isso. Eu agradeço mais uma vez, muito obrigado e até a próxima na semana que vem.